Para seguir catimbando, então, começando mais um vídeo aqui no canal Catimbeiro. Hoje que é dia 23, né? 23 de julho de 2022, dia que o Grêmio vai pegar a Ponte Preta, gurizada. Isso mesmo, a Ponte Preta no, na Arena do Grêmio. E nós estamos indo para lá agora. Agora é 1 hora da tarde, o jogo é às 4h30. E para quem viu lá no Instagram, eu estava na praia. Família da Bruna tá reformando uma casa na praia, no litoral gaúcho aqui, e a gente veio ajudar na obra, pintar, lixar, aquela coisa de praxe que a gente tem que fazer antes de chegar o verão, né? Daqui a pouco o verão tá aí, tá frio, mas o verão daqui a pouco vem. Eu preciso saber que lado eu vou. Meu bem, pra que lado é mesmo? É pra lá, né? Ah. E é isso, nós estamos indo para lá. Hoje é a estreia do Lucas. Depois daquele imbróglio lá do tal do BID, o Grêmio conseguiu inscrever todo mundo, o Guilherme, Tassiano e o Lucas. Inclusive, eu tô com a camiseta que tá personalizada com o nome do Lucas. E é isso, gurizada. A arena vai estar cheia hoje. Hoje vai ser um vídeo muito massa. Tomara que com vitória. E também, gurizada, queria dizer para vocês que todos os vídeos aqui do canal Cativeiro são sempre em apoio de KTO Brasil, de Info na Bola e também do Memorial do Grêmio Historiador. A Kek lançou o vídeo dela lá de Brusque, onde ela visitou o Memorial do Grêmio Historiador. Então confere lá no canal dela, eu vou deixar o link aqui na descrição também, que vale muito a pena. É um conteúdo muito foda, a gente sempre fala que é um pedacinho da história do Grêmio que ele tem lá em Balneário Camboriú. E realmente é isso, vocês vão ver com os próprios olhos de vocês. Meu bem, precisa de ajuda aí? Não, né? Então tá. Vamos pro jogo, Zé. Vamos pro jogo. Se a gente se atrasar é porque teve trânsito, muito trânsito. Mas acho que não vai se atrasar. Hã? Tô falando com a galerinha aqui, ó. Seja educado. Oi? Bora. Que hora é? Cinco pras três, chegamos na arena. Conseguimos estacionar. Perto do CT, milagrosamente. Vamos ser atropelados agora. Aí, chefe. Deu certinho lá, hein? Tá? Show de bola. Valeu, hein? Obrigado. É, funciona com os guris que os guris são ruins. Quer dizer, os guris são bons, né? Os guris são bons. Mas são ruins, eles são ruins, tá ligado? Tipo assim, bah, os guris são ruins, aquela São expressão bons dos pra quem jovens. estaciona aqui. Isso. Mas os guris são brabo, é brabo. Brabo. É, são mais ou menos. Pode comer. Oh, pega essa pipoca aí. Não,
contra-ataque puxado pelo Vilaçante, que roubou a bola. Vilaçante roubou a bola, o Biel quase fez o gol, deu na trave e tampou as caixas. A Ponte Preta reclamando da falta ali no meio campo. Mas se tivesse largado 1000 na KTO, já era green. Quando abre 2x0 já é green. Pode sacar e tomar cerveja. Não, pega daqui e vaza. Ô meu, sempre quando dá o resultado eu penso assim. Ô meu, era só ter jogado 100 mil. Era só ter feito isso. Praticamente encaminhada, mais uma vitória na arena. Tem 45 minutos aí pro Grêmio confirmar essa vitória, chegar a 35 ou 36 pontos na tabela, chegar lá pra... E aí? Vem cá. Dá uma moral depois. Vou dar, tá aí, ó. É nóis, ó. É o Grêmio. É nóis. Cruzada da rasta toda aí, ó. Mas vamos tentar encaminhar mais uma vitória. 45 minutos e agora não é nem mais os 3 pontos. Que o cara, quase gol da Ponte Preta. Por isso que eu pausei. E o cara agora não tá nem muito mais preocupado com os 3 pontos, né? Tem que vir. Mas agora o cara quer ver o que vai vir do banco, se o Lucas vai entrar ou não e que minuto ele vai entrar. Ficar atento nisso. Do varal.
Come, turista! Come, turista! Praia alguma
coisa me lembrou você. Tem certeza que era essa parte? Voltaremos a primeira, como em 93. É isso. Vamos!